bem com vocês? Eu sou Ceci Mendes e você está no canal Dúvidas de Beleza. E hoje eu vim fazer a resenha de um hidratante facial. Eu testei e vim compartilhar com vocês a minha experiência com o hidratante facial Vita-C da Nides. O hidratante facial Vita-C da Nides é um hidratante que tem o nome de vitamina C na fórmula, mas na verdade é um creme multivitaminas. Esse hidratante, além da vitamina C, também tem na fórmula a vitamina A e a vitamina E. É um hidratante indicado para todos os tipos de pele. Quem me acompanha sabe que a minha pele é oleosa e acneica, então eu sou super pé atrás para testar, para usar produtos que não são específicos para peles oleosas e acneicas. Geralmente, produtos para todos os tipos de pele não tem uma textura que funciona bem em peles oleosas. E aí eu já fui testar esse produto aqui com muito medo de dar errado, já pensando que poderia dar mais errado do que certo. Imaginem com isso a minha ansiedade para testar o produto. Eu lembro que no dia que eu comprei, eu já vim correndo para casa, lavei meu rosto e fui logo testando o produto. De tão ansiosa que eu estava para saber se funcionaria, se não funcionaria, se ficaria oleoso, se deixaria minha pele brilhante. E para minha surpresa, o produto funcionou muito bem. É um hidratante que é formulado para todos os tipos de pele, mas tem um toque seco. É aquele tipo de hidratante que você passa na pele e ele seca rápido e deixa a pele sequinha. Você não sente a pele grudenta, não sente a pele pegajosa, não sente aquela sensação que quem tem pele oleosa sente quando usa um produto que não é para pele oleosa. Então é um produto para todos os tipos de pele que funcionou bem para minha pele oleosa. Então, antes de eu explicar o produto, de eu falar mais sobre essa vitamina C, como essa vitamina C funciona, eu quero que vocês assistam a aplicação para ver o produto em ação no meu rosto. Assista comigo. A pele não fica grudenta, não tem aquela sensação de pegajosidade, não fica grudento na pele. É um hidratante que seca super rápido, é aplicar e ele secar. E a pele já fica assim, com toque seco, macia. É um produto que entrega hidratação imediata e deixa a pele muito boa. Vocês viram na aplicação que o produto tem textura creme. É um cremezinho branco. E ele espalha fácil, seca rápido e desaparece na pele. Após espalhar, o produto fica imperceptível na pele. Agora que vocês viram que o produto funcionou bem em pele oleosa, eu vou explicar para vocês as propriedades e as promessas da marca. Esse é um hidratante multivitamínico. Ele tem vitamina C, vitamina A e vitamina E. E a escolha dessas vitaminas, da vitamina A e da vitamina E, para compor esse creme Vita-C da Nides, não foi ao acaso. A marca acredita que a ação sinérgica dessas vitaminas melhora visivelmente a qualidade e o aspecto da pele com sinais de fadiga e com sinais de envelhecimento precoce, promovendo a sua revitalização. Então, esse produto é um creme revitalizante, é um creme formulado para renovar a pele. É um produto para quem sente a pele fadigada, a pele cansada. E como disse a marca na descrição, para quem está com sinais de envelhecimento precoce. Então a maior aposta da Nides nessa fórmula é o efeito, a ação sinérgica das três vitaminas. Da vitamina C, que dá nome ao produto, associada à vitamina A e à vitamina E. O que eu achei bem interessante é que o hidratante vem em uma caixinha. E essa caixinha tem muitas informações. Aqui na frente tem as principais informações. Aqui diz que é um produto com ação antioxidante e estimulante do colágeno. Eficácia clinicamente comprovada e é um produto dermatologicamente testado. E aqui atrás tem muitas informações. Aqui, inclusive, tem a ação esperada de cada vitamina. Aqui diz que a vitamina C é uma vitamina C estabilizada no interior de microcápsulas. Essa vitamina C estabilizada penetra profundamente na pele, devolvendo o viço e a luminosidade da pele. Além disso, a vitamina C auxilia a uniformizar a textura e a cor da pele. Estimula a formação de colágeno e protege a pele da ação dos radicais livres, por sua ação antioxidante. Se você acompanha os meus vídeos, deve ter assistido resenhas de vitamina C aqui no canal. Eu já fiz resenha até hoje de duas marcas de
vitamina C. E nesses vídeos eu expliquei a ação da vitamina C, que é justamente isso. A vitamina C, ela tem ação antioxidante. É uma vitamina que ajuda a uniformizar o tom da pele, ajuda a clarear manchinhas, deixa a pele mais luminosa, deixa a pele revitalizada e nos ajuda no dia a dia a proteger a pele da ação dos radicais livres. A vitamina C é um excelente antioxidante. Aqui também explica sobre a vitamina E. É muito comum a gente ver vitamina E em hidratantes. Por quê? A vitamina E tem ação hidratante, tem ação antioxidante. Assim como a vitamina E ajuda a proteger a pele da ação dos radicais livres. E a vitamina A entra nessa fórmula para deixar a pele mais macia. Aqui na caixinha diz que a vitamina A contribui para que a pele fique macia, melhorando sua propriedade de barreira à perda de água. Vai agir melhorando a hidratação da pele e impedir que essa hidratação se perca. Então a associação dessas vitaminas faz desse produto um produto com ação hidratante e antioxidante muito boa. Quando a gente fala de vitamina C, é importante saber qual a concentração dessa vitamina na fórmula. Eu já testei aqui no canal vitamina C com concentração de 5% e testei também vitamina C com concentração de 10%. Mas infelizmente a Anides não informa qual a concentração de vitamina C dessa fórmula. Geralmente, quando a marca não informa a concentração de vitamina C, é porque é uma concentração mais baixa. Mas como vocês viram, a aposta da marca não é só na vitamina C, e sim na ação sinérgica das três vitaminas. Essas três vitaminas trabalhando em conjunto para revitalizar a pele, para deixar a pele mais hidratada, mais jovem e mais iluminada. Mas mesmo sem ter a concentração da vitamina, aqui no rótulo tem a composição do produto e eu consegui ver aqui que a vitamina C que eles usaram é a magnésio ascorbil fosfate. Eu já tinha falado com vocês aqui na descrição da vitamina C da caixinha que essa vitamina C era uma vitamina C estabilizada em microcápsula, que é realmente uma forma de vitamina C estabilizada usada em vários produtos para a pele. Vocês já devem ter visto, está sendo muito falado ultimamente, aquela marca The Ordinary, que é uma marca que tem vários produtos para cuidar da pele, tem seros, cremes. E essa marca The Ordinary tem um creme de vitamina C também composto pelo magnésio ascorbil fosfate. Só que nesse creme da The Ordinary é informado que a concentração do magnésio ascorbil fosfate é de 10%. Mas vale citar porque é a mesma forma de vitamina C usada nesse creme da Anides, que infelizmente a gente não sabe a concentração. Este é um produto que foi testado por voluntários. O resultado desses testes foram bem positivos. 81% dos voluntários perceberam melhora na pigmentação e na luminosidade da pele. E após usarem esse produto por 28 dias, de acordo com a marca, 100% desses voluntários, após 28 dias consecutivos de uso, perceberam redução ou melhora nas rugas e na elasticidade da pele. O que que eu achei do produto? Vocês sabem que eu uso muitos produtos para minha pele. Inclusive, eu uso uma vitamina C, um sérum de vitamina C com concentração de 10%. Então, a minha pele já é uma pele que está mais luminosa, mais revitalizada por causa da vitamina C. Mas nesse creme, nesse produto da Anides, eu percebi hidratação. É um produto que realmente hidrata. Aqui na minha cidade, agora é inverno. Então, eu senti nesses dias mais frios uma boa hidratação. Em relação à luminosidade, eu não percebi muita coisa porque eu já uso a vitamina C, e a vitamina C já me entrega essa pele luminosa, essa pele radiante. E aí, para o nosso teste ser mais efetivo, já que a minha pele recebe outros produtos, eu pedi a minha irmã para me ajudar a testar. Ela não usa muitos produtos na pele, ela tem pele oleosa também, e ela usa pouca coisa, ela só usa o básico. E aí ela começou a usar esse creme de vitamina C da Anides e foi me contando os resultados. O que ela me disse é que nos primeiros dias de uso, ela percebeu a pele muito macia e muito hidratada. E a pele dela é uma pele muito oleosa. É uma pele que é até mais oleosa que a minha. E ela disse que já no primeiro dia de uso, ela usou à noite e de manhã ela acordou com a pele mais sequinha. Ela falou que é raro ela usar um creme à noite que faça ela amanhecer com a pele mais sequinha. O normal dela é já amanhecer com a pele brilhante. Mesmo esse não sendo um produto que faz controle de oleosidade, eu creio que ela percebeu a pele mais sequinha porque a pele dela ficou mais hidratada. Talvez antes a pele dela estivesse em efeito rebote. Ela não estava hidratando muito e a pele ficava cada vez mais oleosa. E aí quando ela começou a hidratar com esse produto, a hidratação estabilizou. E aí com isso a pele ficou mais sequinha. Mas em uma pele como a minha ou de alguém que já usa tratamentos anti-oleosidade, a gente não vai perceber
nenhum efeito anti-oleosidade, justamente porque essa fórmula não tem ativos para isso. Mas para quem tem pele oleosa e não está hidratando bem, um hidratante como esse vai ajustar, vai equilibrar a pele. E aí aquele efeito rebote que estava fazendo a pele ficar cada vez mais oleosa vai ser controlado. E com o passar dos dias, ela me falou que sentiu a pele mais revitalizada, sentiu a pele mais bonita, sentiu a pele mais jovem. E aí com isso que eu posso dizer para vocês é que é um hidratante bom, hidrata bem a pele, mas ele só vai ser um produto assim que vai trazer muitos resultados, que a pessoa vai perceber muita melhora, se for em casos que a pessoa não faz muitos tratamentos. Para quem ainda não usa vitamina C, para quem não usa tanta coisa. Eu creio que se você, como eu, já usa muitos produtos, você vai percebê-lo na sua pele apenas como hidratante. Aquele hidratante que vai hidratar, vai deixar a pele boa, aquele hidratante com toque seco, aquele hidratante que nossa pele oleosa não reclama e que vai cumprir a função de hidratar. Mas para quem não tem uma rotina com muitos produtos, com muitos ativos, com tratamentos, é um produto que pode sim revitalizar a pele, trazer um efeito maravilhoso na pele. Outro ponto que eu preciso falar que tem a ver com a formulação. Esse produto tem na fórmula silicones e petrolatos. Não só esse produto, mas vários produtos que a gente usa, vários hidratantes, vários produtos para pele, corpo, cabelo, tem na fórmula esses ativos. Porque silicone, parafina líquida e alguns derivados de petróleo são ativos baratos. São ativos que promovem a hidratação e a umectação. Por isso são muito utilizados, sempre foram utilizados nas fórmulas de cosméticos. E por ter um preço baixo, são ativos que as marcas gostam de usar. Mas quem tem pele acneica precisa ficar atento a esses ativos, porque são ativos que podem entupir os poros e causar acne. Eu disse pode porque nem sempre vai acontecer. Eu tenho pele acneica e usei esse produto esse tempo todo, desde que eu comprei, e não tive espinhas. Então, se na minha pele esse produto tivesse de dar espinha, ele já teria dado. Esse tempo todo que eu tô usando, eu não tive esse problema. Mas é um alerta que fica, não só em relação a esse produto, mas para qualquer produto que você que tem pele acneica estiver usando. Percebendo que após usar o produto, sua pele começou a apresentar cravos, espinhas, que não apresentava antes, é um alerta para você olhar a formulação do produto e ver se essa fórmula tem esses ativos. Tem silicones, parafinas, parabenos. São ativos que podem, não significa que vai acontecer, né? Exemplo, a minha pele. Mas que tem esse potencial. E uma das coisas tão bacanas que está acontecendo atualmente é essa revolução no mercado da cosmética. As marcas novas que têm chegado com uma proposta de produtos free. De produtos sem parafina, sem parabenos, sem petrolatos. Eu mostrei para vocês aqui os produtos da marca coreana Purito, que é uma marca que tem a filosofia de não usar esses ativos na fórmula. Aquele hidratante de elemento mineral que eu mostrei aqui também é de uma marca que é vegana, uma marca que seleciona os ingredientes da fórmula. Estão surgindo muitas marcas com essa proposta. E eu acredito que quanto mais marcas surgirem, mais as outras marcas vão se sentir pressionadas a parar de usar esses ativos, a procurar outros ativos, mesmo que não sejam ativos tão baratos, para poder fazer os produtos com uma qualidade maior. Mas se você pegar os hidratantes que você tem de marcas tradicionais, você vai encontrar sim silicone, parafina, petrolatos, principalmente se for marca que faz produto para todos os tipos de pele. Porque um produto formulado para pele acneica, a marca já tem essa preocupação de diminuir todas as possibilidades daquele produto causar acne. Então fica a critério de cada um. Se você pode escolher, se você pode pagar mais. Eu digo pagar mais porque, infelizmente, a maioria dos produtos que tem as fórmulas com ingredientes selecionados são mais caros. Se você não pode pagar um produto mais caro e se o seu orçamento não cabe um produto mais caro, eu não vejo motivos para não usar um produto como esse. Só fique atento se você tiver pele acneica. Eu usei tranquilamente, minha pele não teve acne e a minha pele é uma pele acneica. Eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo falando sobre isso, falando desses ativos cosméticos, falando de ativos que podem causar acne, ativos que quem tem pele acneica deve evitar. Vou tentar fazer um vídeo assim de esclarecimento em relação aos ativos. E para terminar, é um produto que vem na embalagem de 50 gramas, tem um preço super amigo, custa R$ 26,99, é um produto que tem um preço bom, custa menos de R$ 30,00, e você encontra nas redes Droga Raia e Drogazil. Essa linha Nides é exclusiva da Droga Raia e da Drogazil.
Mas essas farmácias têm loja online. Então, se você quiser comprar e não tiver Droga Raia nem Drogazil na sua cidade, é possível comprar pela internet. Eu vou deixar o link deles para vocês aqui embaixo na descrição do vídeo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de conhecer esse novo produto. Deixa aquele like, aquele joinha para mim para ajudar na divulgação do vídeo. Se você tiver alguma dúvida, me pergunte aqui embaixo nos comentários. Se você está chegando agora e ainda não é inscrito no canal, seja bem-vindo. Aqui no canal tem uma playlist com vários produtos para cuidar da pele oleosa. É só você procurar a playlist Pele Oleosa com Acne, que lá você encontra resenha de vários produtos, vários hidratantes, para você conhecer e aprender a cuidar melhor da sua pele oleosa e acneica. Muito obrigado por assistir, um grande beijo e vejo vocês no próximo vídeo.